o Matanza, Fest, na verdade, foi uma maneira, primeiro que a gente inventou, de devolver o nosso quinhão pro rock, assim. Acho que a gente deve muito ao rock, e foi a nossa maneira de tentar se esforçar um pouco para devolver um pouco disso, tentar fazer um evento também da maneira que a gente acha que o nosso público merece. A gente viaja muito, vê muito evento do caralho, evento muito bom, muito evento que talvez não seja focado nas coisas que a gente acha mais importantes. Então a gente resolveu fazer um lance onde o som fosse legal, as bandas fossem legais, tivesse uma situação de berita mais tranquila pra galera. Isso era muito importante, porque a gente acha que são coisas muito básicas que fazem um bom festival. Sentindo que esses Matanza Fest vão ter essa característica, porque hoje foi o segundo, tava quente pra caralho, o primeiro foi Porto Alegre, quente pra caralho também. Isso aqui foi Porto Alegre e Curitiba, né, mano? Imagina quando chegar em Recife, né? Fudeu, né? Mas é isso aí, a gente tá muito amarradão de fazer e eu pretendo continuar fazendo isso por muito tempo. Matanza Fest é uma ideia pra gente fazer. A gente escolheu os lugares que a gente sabe que são lugares fodas, que a gente já chega e não tem caô, essa coisa. Não tem. Chega ao lugar que a gente já conhece, que já acordaria, calor do caralho, é cidade que a gente sabe que não vai ter problema. Até porque é a gente que tá metendo o nosso na reta, então é tipo. Tem que dar certo, sacou? É. A ideia da gente fazer é um evento de qualidade. Um som bom, bandas boas, tudo do caralho, mas porra, a gente quer que o evento dê certo. Não, a escolha foi toda nossa, na verdade. A gente tinha dois parâmetros básicos para isso. Primeiro, a qualidade de música, que não importa o estilo, ou a gente achava que tinha que ter uma qualidade ali que é uma questão subjetiva, é óbvio. Mas a segunda era as bandas que trampam, que tem uma disposição profissional pro lance. E a nossa vontade é exatamente ter essas pessoas junto com a gente. Primeiro, porque a gente precisa de bandas que estejam na função ali boa pra noite do festival correr bem, todo mundo profissional, passar o som, jogo rápido, tocar tudo certinho, virar palco, não sei o quê. E segundo, que são as bandas que, porra, meu irmão, que merecem esse lance aí, porque na verdade o trabalho há de ser recompensado. Não que tocar no festival seja ó, grandes recompensas, mas é pelo menos a nossa parte aí de que a gente acha que a gente pode escolher. Sempre assim, quente pra caralho, por mais que incrível que pareça, Curitiba, o show mais quente é Curitiba. E hoje tava, porra, funcionou legal, o lugar aqui, fora do centro, lugar distante, lugar que não é normal de ter, assim, evento desse porte, assim, e porra, a galera tava se quebrando, o evento cheio, os outros shows, negros se quebrando também, foi tipo... Muito foda, a parada que a gente tá comprando, a ideia do festival, da gente, estamos fazendo, chamando as bandas que a gente gosta, que a gente conhece, que a gente sabe que são profissionais e que se encaixam no perfil Matanza de porradaria e fazendo o que gosta, profissional, e não tenho o que dizer, cara. A galera, o show cheio, diz por tudo que a gente tem, possa pensar em dizer. É do caralho, tenho a agradecer, beber uma cerveja e camarada. Costumo dizer que a cozinha do Matanza não para, né? E o que fica pronto primeiro sai, né?
gente tem uma porra de coisa fazendo, tá fazendo disco novo, tem um outro projeto também de fazer shows gratuitos em carreta palco pelo interior, DVD, uma porrada de coisa que a gente sempre tá planejando fazer. O que ficar pronto primeiro vai saindo.